vez segura em minha mão. Minha alma aflita pede tua atenção. Cheguei no nível mais difícil até aqui. Me ajude a concluir. Quando penso que estou forte, fraco eu estou. Mas quando reconheço que senti eu nada sou. Alcanço os lugares impossíveis. Me torno um vencedor. Estou sentindo minhas forças indo embora. Mas tua presença me renova nessa hora. Chegar está tão longe. Sou humano, não consigo ser perfeito. Vem e me leva além. Deus, mais uma vez segura em minha mão. Minha alma aflita pede tua atenção. Cheguei no nível mais difícil até aqui. Me ajude a concluir. Quando penso que estou forte, fraco eu estou. Mas quando reconheço que senti eu nada sou. Alcanço os lugares impossíveis. Me torno um vencedor. Estou sentindo minhas forças indo embora. Já a Dariana, coordenadora do jovem, está com a oportunidade, até o instrumentista, aqueles 5 minutos. Só falta o nosso tempo, rapidinho, 5 minutos, Daniel, aqui está antes. Mas está louvando aqui, a gente tem tudo depois. E já está dando oferta e passando para o retorno. Amém? Só. Aleluia. A paz chegou para a igreja, amém? Irmãos, vamos cantar um corinho enquanto os irmãos mexem isso aqui? Vamos navegar com Cristo? Aleluia! Eu navegarei no oceano do Espírito. Ali adorarei ao meu amor. Eu adorarei ao Aleluia.
nos conceder essa oportunidade para estar fazendo uso aqui da exposição da palavra. Palavra esta, o escritor aos Hebreus disse que ela é mais penetrante do que a espada aguda de dois gumes. Ela tem o poder de penetrar até a divisão da alma e do espírito, e vai mais além ainda, e ela é apta para discernir o pensamento da intenção do coração do homem. Aleluia! Eu quero externar aqui os meus agradecimentos ao meu Deus. Em segundo lugar, nosso irmão Daniel. Eu estou tendo o prazer de conhecer o pastor Altamir Firmino de Matos. Deus abençoe todo esse corpo ministerial. Fique de pé só por um momento. Eu sou nascido e criado no lar evangélico, tenho hoje 43 anos, casado, bem casado, grato a Deus. Minha esposa não pode vir, é sangue ali na sede. Meu pastor chama-se o pastor Pedro Lírio. Meu filho André Felipe está aqui comigo, me acompanhando. Este é um motivo de muita alegria, porque nós estamos nos empenhando, esforçando para, pelo menos, a nossa família ser salva. O que Noé fez, não é verdade? Aleluia. Meus amados irmãos, vocês foram ousados. Mas por quê? Vocês escolheram o tema que a gente já não se vê mais nas igrejas onde nós vamos passar. Não se fala mais sobre arrebatamento da igreja. Nós ouvimos hoje entrega de chave, de carro, de casa. Não se fala mais, é oba-oba. Mas eu paguei um preço para estar aqui nesta noite. Você que está aí do lado de fora, nos assistindo pelo telão, aguça bem seus ouvidos, porque Deus vai falar contigo nesta noite. Aleluia! O Wagner está ali. A gente se encontra todos os sábados. Todos os sábados é cabelo bem, né? Gente boa, irmão Gilson também. Que Deus os abençoe ricamente em o nome de Cristo Jesus. Aleluia! Estou vendo ali a nossa irmã, já pregou um laje, só não me recordo o nome dela. Helena, irmã Helena. Deus abençoe, irmã Helena, prazer revê-la nesta noite. Portanto, meus amados irmãos, vamos abrir a Bíblia Sagrada, o Livro Santo, capítulo 24 e o versículo 40. Aleluia! Então, estando dois no campo, será levado um e deixado o outro. Eu quero fazer menção do versículo 41. Estando duas moendo no moinho, será levada uma e deixada a outra. Podeis tomar assento, por favor. Meus amados e queridos irmãos, sem perda de tempo, este capítulo aqui, que ora vamos estar fazendo uso da exposição da palavra do Senhor, nos dias do ministério terreno de Cristo Jesus aqui na terra, nos dias do ministério terreno de Cristo Jesus aqui na terra, ele entrou no templo, templo este que fora construído por Salomão, o mesmo templo fora destruído por Nabucodonosor. Este templo agora foi erguido por Esdras e Neemias. E naqueles dias, aleluia, vocês sabem quem atuou na restauração daquele templo? Herodes. Jesus olha e os seus discípulos em sua volta, Jesus diz para eles assim: não ficará aqui pedra sobre pedra que não seja derribada. Eles saem do templo e vão para o Monte das Oliveiras. Ali no Monte das Oliveiras,
essa pergunta. E eles perguntam ao mestre: mestre, nós estamos querendo ouvir alguma coisa concernente à volta do filho do homem. Eles fazem a pergunta para Jesus. Jesus então vai mostrar para eles. Jesus vai explicar, verbalizando alguns sinais que antecederiam a sua volta. Aleluia! Estando eles assentados no Monte da Oliveira, aproximaram-se deles os discípulos em particular. Eles pediram: dize-nos, quando acontecerão essas coisas? E que sinal haverá? E que sinal haverá da tua vinda e do fim dos tempos? O mestre dos mestres, que estava em particular com seus discípulos ali naquele momento, irmão, coisa boa é quando nós estamos no particular com o Senhor. É no particular que Ele nos fala, é no particular que Ele se revela a nós. E ali eles estavam em particular com Cristo, e Ele então, Cristo, o mestre dos mestres, vai revelar, vai mostrar, vai esclarecer e responder aquela pergunta que eles haviam feito a Ele. Queridos e amados irmãos, como eu já disse aqui, vocês foram muito corajosos ao escolher este tema. Aleluia! Deus, nesta noite, vai falar contigo de maneira poderosa. Você não vai ser mais aquele crente, aleluia, cabisbaixo, que vivia pecando, que vivia dando uma escapulidinha. Não, a tua vida vai mudar. Aleluia. Aleluia. Meus amados e queridos irmãos, o apóstolo dos gentios, ele verbalizou o que eu falei anteriormente: ah, se a trombeta der sonido incerto, quem se preparará para a batalha? A trombeta daqueles dias, ela era tocada primeiro para avisar do perigo, em segundo lugar, para congregar o povo para uma reunião solene, em terceiro lugar, para levantar acampamento e partir. Louvado seja Deus! E nós estamos aguardando o toque desta trombeta para nós irmos, aleluia, em direção daquele que vive e que reina para todos sempre. Cristo Jesus, o ressuscitado dentre os mortos, e que se faz presente nesta noite. Eu vou lhes mostrar nesta noite alguns pontos que está aqui nas páginas da Bíblia Sagrada. Verismo, vendo que é cego, mas os sinais da volta de Cristo está aí para que todos possam ver. É verdade. Aleluia! Louvado seja Deus! Preste atenção, meus amados irmãos. O primeiro sinal concernente à volta de Cristo, o profeta Ezequiel, ele verbaliza isto quando ele disse assim. Que coisa interessante, a Bíblia, ela é linda, é maravilhosa. Prepara a mobília para mudares de país. Prepara a mobília para mudares de país. Aleluia! Prepare a mobília para mudares de país. Este país, aleluia, não é Londres, não é os Estados Unidos, a Inglaterra, não, não, não. Oh, Halamasque, passou do meu lado. Aleluia! Que hino lindo! Este conjunto cantou. E quando eu fechava os olhos,
parecia que eu já estava entrando lá. Parecia que eu já estava entrando lá. Meu coração ardeu, queimou, porque aqui nós passamos algumas agruras, sofremos, pedimos a Deus até para curar alguém querido nosso, e às vezes isso não acontece porque Deus quer assim. É uma séria batalha. Mas um dia, ele chorará todas as lágrimas. No capítulo 12, versículo 4, diz assim: o primeiro sinal concernente à volta de Cristo. 12:4. E tu, Daniel, fecha estas palavras e sela este livro até ao fim do tempo. Muitos correrão de uma parte para outra, e a ciência se multiplica. Isso tornou-se notoriedade, porque todos nós hoje podemos ver, visualizar e usar o que a ciência tem nos proporcionado. Louvado seja Deus! A ciência, ela tem avançado assustadoramente. Por que não falar do computador? Já ficou para trás. O fax já ficou para trás. Quero mandar uma mensagem para um país, para um estado, através de via fax. O que eu escrevo aqui, lá ele vai receber do mesmo jeito. E a ciência se multiplicará. Vamos voltar a um tempo atrás, quando